para com isso. Olha aqui. Eu acho que a minha chateação é justa, sim. É... Cansado disso aqui, velho. É, mas você tem que segurar a tua onda, calma. Não sei, você já passou por isso. Não sei, psicológico. Não, lógico que não. Claro que não. Tô cansado de tipo, ficar sendo boazinha. Ter consideração pelas pessoas. As pessoas não têm o mesmo comigo, tá ligado? Relaxa. E a pessoa que mais me cobra lealdade, que eu mais tenho cuidado aqui, não tá tendo esse cuidado comigo. Se fosse o contrário, com certeza haveria uma cobrança, haveria uma chateação. E seria justo, porque eu entendo que tem que ter essa empatia e consideração, né, nessa amizade que a gente tem. Queria conhecer ele melhor, né, só fazer essa conexão Bahia-Recife. Só que, assim, o quarto sertão é um quarto com personalidades incríveis, né? Pessoas que gostam de participar das jornadas alheias. Batendo bolo. O Clavinho não vai narrar, não, pô. Muito. Ah, acho que tá dormindo. Cadê a macetadinha? Pra sentir a bichona. Deslizaça. Gostei muito. Vai ter reprise? Vamos ver, né, pai? A meta aqui é dobrar, tem sempre. Tem que falar, né? Tem que falar, mas... Liz. Oi. Pega essa coisa aí pra mim, por favor. Essa xícara aí de cantão. Tá horrível? Não, só com água. Não termina com esse café, não, que eu ainda nem bebi. Vem cá pra eu tampar teu copo, então. Gente, que caos. A jogatina de bingo teve alguns vencedores: Apolo, Martina e Kleber. Podem se considerar mais que vitoriosos. O prêmio para quem batesse a cartela, na verdade, vem agora. Vocês vão juntos curtir um passeio delícia em alto mar e cada um pode escolher um acompanhante. Esse é o tom, hein? Boa. A força do meu pensamento tem dado certo. Vou chamar a Lu pro passeio. Eu já esperava que a Martina não ia me escolher pro passeio. Não demonstrei, mas estava extremamente chateada com a Martina e só queria ficar sozinha hoje. Não, é Xuxinha. Aê, galera! Ele não pega mais de pé. Mais uma vez eu não fui escolhido, mais uma vez eu tô triste com essa situação, mas é isso, né? Agora é respirar fundo e segurar o radiadão. Tem que pagar